like a Hellcat.
E aí, meus queridos, aqui é o Lynx e espero que tenham gostado do vídeo. Este vídeo é um agradecimento aos participantes que colaboraram me mandando seus vídeos. Muito obrigado, Walmite, Brisa, Peteca, Nosferatus e Madara de Dibra. Sem vocês, esse vídeo não seria possível. Tamo junto, galera! Se você fez algum token que não seja esses mostrados no vídeo, ou fez algum destes, só que pegou outra recompensa, por favor, envie para mim. Assim eu poderei fazer a parte 2 do Mortal Tokens. Gostaria de pedir um apoio a todos que assistem aos meus vídeos que não são inscritos. Peço que se inscrevam, afinal, um clique no botão inscrever-se dá menos trabalho que produzir esses conteúdos. Galera, conto com vocês. Se você já é um inscrito, compartilhe o canal com seus amigos e me ajude a crescer. Valeu!